Olá pessoal, sejam bem-vindos à primeira descoberta. Meu nome é Marcelo Gavaza e hoje iremos abordar o novo descobrimento paleontológico de uma nova espécie de baleia. Cientistas no Egito identificaram uma nova espécie desconhecida de baleia com quatro patas que viveu 43 milhões de anos atrás. O fóssil do anfíbio foi originalmente descoberto no deserto ocidental do Egito. Pesando cerca de 600 quilos e com 3 metros de comprimento, a espécie tinha mandíbulas fortes o suficiente para capturar suas presas. De acordo com um estudo publicado pelo Proceedings of the Royal Society, a baleia era capaz de andar na terra e nadar na água. Seu esqueleto parcial foi encontrado na Depressão de Fayyam, no Egito. A área agora desértica, mas já foi coberta pelo mar e uma rica fonte de fósseis, agora sendo analisado por cientistas da Universidade de Mansoura. Não é a primeira vez que o fóssil de baleia com pernas foi encontrado, mas acredita-se que o antigo animal seja o tipo mais antigo de baleia semi-aquática a ser descoberto na África. Os cientistas e paleontólogos acreditam que as primeiras baleias tenham se desenvolvido no sul da Ásia há cerca de 50 milhões de anos. Em 2011, foi descoberto no Peru um fóssil de baleia de 43 milhões de anos, com quatro patas, pés palmados e cascos. E esta foi a primeira descoberta. Se você gostou do vídeo, curta, comentem e compartilhem. E não se esqueçam de se inscrever na nossa página no Instagram.